Olá, tá começando mais um Hits TV super especial, hein? Isso porque nesse mês a gente vai falar muito sobre música. No programa de hoje, no Guia das Profissões, a gente vai ter uma matéria sobre a profissão de produtor musical. Também vai ter cinema, dica pro Enem. E no Cultura Pop a gente vai trazer as diferenças entre um DJ e um seletor musical. Rádio Hits, financiamento colaborativo. É, e falando em DJ, na geração mobilidade digital, tem um monte sem noção aí, pensa que é DJ, já não bastavam aqueles carros tunados com porta-malas socado de caixas de som. Agora, com apenas um celular barulhento, alguém pode tocar o terror até dentro de um busão coletivo. Entram com o volume no talo, equalização terrível, e não estão nem aí se as pessoas estão curtindo, né? Sobre as músicas eu nem vou comentar, porque tem muita gente que acredita que isso é gosto pessoal. Cada um, né? Bom, essa festinha aí dos seletores de busão está prestes a acabar, hein? Em diversas cidades do Brasil já funciona uma lei que obriga os sem noção a usar um fone de ouvido. E cada cidade tem uma posição diferente. Em Taubaté, o chato é convidado a se retirar do ônibus. Em Porto Alegre, tem uma multa que pode chegar até R$ 216. Em Vitória, no Espírito Santo, um homem foi preso porque não queria desligar o som. Em Curitiba, a lei é menos rígida que prevê só uma advertência. E o Hits TV foi atrás da opinião pública sobre esse assunto. Dá uma olhada aí. Ô, meu gatinho. Muito alto o som aí, cara. Deixa ali, cara. Tô dando uma animada aqui, cara. Achando que é o DJ do Batão agora. Deixa eu fazer. Vai vir esse som aí na minha cara aí, bicho. Não me deixa. Tô animando o pessoal aqui. Tô animando o pessoal o quê, rapaz? Isso não é uma porcaria de uma música, velho. Que porcaria, cara? A música que eu gosto aí. Rola muito, sim, DJ de ônibus, né? Você vê bastante? Acontece bastante. Te incomoda? Às vezes. Bom, às vezes? O correto não seria nem estar ouvindo, né? Tem fone de ouvido pra isso. Cada um curtindo a sua música na boa. Não teria que ficar, tipo, todo mundo ouvir a música que a pessoa gosta. É uma questão, assim, de cara gostar ou não gostar da música. É um local que, pô, você tem que respeitar a liberdade do outro. A tua liberdade acaba quando a dos outros começa. Você acha que tinha que ter algum tipo de punição? Não, mas acho que tem que proibir, né? Só isso. Tem que ter pelo menos uma lei proibitiva. Colocar uma lei que não pode mais colocar som alto, cada um com seu fone. A pessoa vê se acostumando e daí pega, né? Aí a lei fica. É, daqui a pouco vai ter até fiscal do ECAD lá, ó, caneteando no latão, cobrando os direitos autorais. Não, é só com o Michel Teló aí. Esse vai pras meninas lá do Pernambuco, né? Ah, as três, né? Dividir ainda. Olha, se você também quer dar a sua opinião, entra na nossa página. Facebook, o Hits Media, interaja com a gente, né? Concorra uma curtida! Uau! E este é mais um ano olímpico, hein? Olimpíadas de Londres em julho, com a transmissão exclusiva da Record. Que além de atletas e profissionais do esporte no mundo inteiro, vai receber muitas outras atrações ilustres na abertura. James Bond é uma delas, ou melhor, Daniel Craig, um dos inúmeros atores que esse personagem. Ele foi convidado pela rainha, vai ser filmado saindo dentro do quarto dela. Rainha safadinha. Depois vai entrar no helicóptero e saltar de paraquedas para adentrar no estádio olímpico. Que aventura emocionante. Bom, espero que dê tudo certo aí, né? E que ele consiga cumprir mais uma missão impossível. Ah não, missão impossível é do outro, né? Do Tom Cruise. Bom, mas eles também estão cuidando aí os shows dos Rolling Stones, Paul McCartney e também das Spice Girls. Enquanto isso, os atletas vão estar aproveitando o tempo para treinar muito, né? Nessas Olimpíadas aí, a gente vai ter competições de 26 esportes e 39 modalidades. E é claro que nós vamos apresentar para vocês algumas delas aqui no programa, né? Para começar, o Igor foi conversar com o Rodrigo Rosa, que é promessa do hipismo. Dá uma olhada. O hipismo compreende uma série de práticas esportivas envolvendo cavalo, como corrida, salto e dressage, ou adestramento, para ser mais claro. As primeiras competições de saltos com cavalos foram desenvolvidas na Irlanda, no século XIX, pela Royal Dublin Society, gente da alta, como era de se esperar. As provas olímpicas podem ser individuais e em equipe, executadas por atletas também conhecidos como cavaleiros, acompanhados de seus quadrúpedes. Bom, esse jovem botando no seu vídeo é o Rodrigo Rosa, marca esse nome. Uma coisa, você pratica hipismo aí desde quantos anos? Você tá com 12 agora? Desde quantos? Pratico desde os 6 anos. E a ideia de fazer isso uma prática esportiva, que foi naturalmente as coisas foram te levando? Ah, eu gosto de cavalo, como eu vim morar aqui, eu vim numa escola de hipismo, então eu quis fazer uma aula de cavalo. Daí eu comecei a gostar e fiquei. Ah, o Rodrigo é um menino que tem talento, é promissor, ele já tem títulos nas categorias de base. Em 2010 eu ganhei